aqui com o Eduardo, foi assaltado ontem. Fala aí, fala pra galera aí, Eduardo. E aí, galera? Tô bem já, tô em casa, Conta a tua história, recuperei como minha foi aí, moto. como foi? Não, só foram uns caras que vieram, me roubaram, levaram a moto. Mas aí o Jade se recuperou pra mim, o Esparta. Só tenho a agradecer. E é isso aí, já já eu tô de volta. Pois é, galera, vai no celular dele aí, mas é o seguinte, o cara aí tá bem aí. Graças aí, o rastreador.